Eu estou novamente para a leitura de mais um relato. Este e-mail que o jovem me mandou não é um e-mail grande, no entanto, ele me mandou ao menos três e-mails. Então, ele mandou esse, o um segundo e um terceiro. Eu vou ler só o primeiro e o terceiro, né? e aí a gente vai discorrer acerca disso. Sem mais delongas, vamos lá. Então, ele pede aqui que o nome dele não seja, não seja revelado, a gente mantém o anonimato e seguimos. Olá, Lorde, eu já mandei um relato por e-mail, já falei. Com você uma vez pelo Telegram. Bem, esse e-mail não é um relato, mas sim para pedir algumas dicas. Tenho 20 anos. Sou um homem de personalidade forte, que tem valores morais. Ultimamente venho passando por uma crise existencial, eu diria. E isso é algo raro vindo de mim, que sempre fui alguém controlado depois da Red Pill. O meu problema deve ser de vários outros jovens. Ver uma sociedade caindo aos pedaços e estar no meio disso. Um homem jovem hoje em dia, cheio de disposição e inteligência, é retraído pela, pela sociedade moderna, jogado a uma fábrica qualquer ou qualquer outro trabalho, assim não podendo se desenvolver como deveria. Tentando resumir, o meu problema é o descontentamento com as coisas, tentar mudar a minha vida, mas continuar um escravo. Quando eu estou com a testosterona alta, fico revoltado com tudo, quando ela baixa, fico deprimido. Eu trabalho, treino e estudo, mas não sei se você, Lorde, já passou, já parou para pensar que esse modo de vida de cidades, capitalismo só retrai um homem tirando ele de, do, do, de, de poder buscar a própria glória, de ser um homem, né? Buscar de fato ser um homem. Então a pergunta é: a vida atual não satisfaz não não satisfaz o homem? E aí a gente vai lá pro meio dele que ele mandou. Que ele mandou a de 22, parece, tá aqui. Aí ele fala assim: Gostaria que você desse algumas dicas para jovens como eu. Então vou fazer algumas perguntas. Por que é tão difícil um homem encontrar a paz nos dias de hoje? Parecemos estar presos a um sistema de vida onde só vivemos para enriquecer os outros. Faça esse tipo de pergunta, pois um homem hoje em dia quase não consegue buscar a sua autonomia. Ele tem sua luta diária e é humilhado pela sociedade de noite. Resumindo, a vida moderna satisfaz o homem ou retrai para o hedonismo e destruição? Vamos lá. Então agora a gente volta lá. No primeiro e-mail dele, e vamos respondendo ponto a ponto. Cara, você tem 20 anos. Quando eu tinha 30, você provavelmente tinha 5. Nada mudou de lá pra cá. Se teve uma mudança, teve de fato uma pior. Mas assim, eu acredito que as coisas são assim, desde que o, o, o mundo é mundo. As pessoas elas estão satisfeitas. Elas parecem estar satisfeitas em ser feitas de escravas. Tá? E quando eu falo ser feito de escravo, não estou falando de ganhar um, um, um certo salário. É de como você é tratado, né? Por exemplo, se você for trabalhar hoje numa rede de supermercados, muito provavelmente você vai perceber que o alimento que eles fornecem para você na hora do almoço é uma porcaria. Muito provavelmente você não, você vai ter que tirar do dinheiro do seu próprio bolso para você pagar o seu vale transporte, para você ir para casa. É, muito provavelmente você não estará fazendo uma função só. É, você recebe por uma função, mas faz outras tantas. E eu diria que você trabalha mais fazendo outras tantas coisas do que sua própria função, ou seja, você de fato é, é Se aproveito de você né? e eu só usei o supermercado como exemplo porque realmente é o que tem muito no Brasil, supermercado, hotel, restaurante são empregos que os, os jovens costumam conseguir de maneira mais fácil, aí ah, tem as fábricas também mas você, pode, você vai perceber que essa essa doutrina, ela, ela é aceita porque as pessoas de fato são satisfeitas. Elas não, elas não dão valor ao tempo delas. Elas não dão valor à energia delas. Elas querem satisfazer todo, todo mundo a fim de garantir ali, uma boa impressão e posteriormente ter uma vantagem, né? Que por exemplo seria você é, almejar uma vaga melhor naquele local, né? Um posto melhor naquele local. No entanto, esse desejo pode ser frustrado, porque, mesmo que você entregue muito, no final das contas, um bajulador pode chegar lá e pegar a sua vaga, o seu posto, que você tanto almeja. Mesmo Pode até ser, não ser um bajulador, pode ser que seja peixe de alguém, indicado por alguém, amigo de alguém, que é amigo de alguém e vai colocar esse alguém lá, no seu lugar. Então, o problema não é só o dinheiro. Né? O problema é que você realmente não é aproveitado da maneira correta, que eles não, não, não valora o seu trabalho. E o seu trabalho precisa ser feito. Nem todo mundo vai ser rico, nem todo mundo vai ser milionário, nem todo mundo vai ser empresário. Nós precisamos do do, do cara que, que vai à rua, nós precisamos do cara que, que, que organiza as prateleiras no supermercado, nós precisamos do cara que carrega as bagagens, nós precisamos do cara que serve a, a comida, né? que, é ali, que completa o buffet, nós precisamos desses caras. Essas pessoas elas precisam ter esse trabalho só que elas têm que ter uma, uma, uma... teriam né? na verdade que ser respeitadas e não é o que acontece não é o que acontece eu trabalho eu trabalhei desde os meus 15, 14 15 anos e já é, naquela época era assim nego se aproveita de, de você né como diz o chapolin né se aproveita da minha nobreza né? então não é só o problema do salário o salário é uma merda é, é uma merda mas você faz muito mais coisas e não recebe por isso e se você diz não eu não vou fazer um favor pronto Virou a ovelha negra e esse cara, a primeira oportunidade que tivermos de mandá-lo embora, vamos mandar por quê? Porque esse cara pode fazer a cabeça dos outros funcionários e libertar, de certa forma, esses outros funcionários da escravidão. E fazer com que nós tenhamos que pagar pelos favores que nós pedimos hoje. é Aí ah, você é mandado embora. Você é tirado para Cristo e é mandado embora. O recado dado para os outros funcionários é o seguinte: se você tentar fazer a mesma coisa que ele, o destino é o mesmo para você. Ou seja, de fato você é um escravo. De fato você é um escravo. E muita gente se submete a isso porque não tem o que fazer. Ele precisa do trabalho. Aí, por que? Como assim precisa do trabalho? Ah, às vezes o cara tem família. Já tem filho, já tem mulher. E ele se colocou nesse problema porque, como pode um jovem de 18 anos que veio de família pobre, que não terminou nenhum ensino médio, começar a, a, a se, se casar e ter filhos? Mas é pode. É o que mais tem no Brasil hoje. No entanto, esta falha dele provavelmente vai impedi-lo lá na frente de ter autonomia de dizer não porque ele não pode dizer não ele tem que sustentar o filho ou ele tem que pagar a pensão do filho ou ele tem que pagar as suas necessidades pessoais que ele julga ser muito importante então quando você se coloca numa situação dessa provavelmente você perde sua autonomia por isso que eu digo se você é jovem e está aí preocupado em não ter namorada não se preocupe com isso não se preocupe com isso, você tem muito mais coisas para se preocupar. Construir sua autonomia é, é extremamente necessário para o seu desenvolvimento. Nós temos aqui um jovem que está revoltado com isso. Ele tem razão de estar revoltado, porque eu também já fui revoltado assim. Só que eu percebi que eu não posso controlar isso. E as pessoas elas também não podem fazer nada porque elas se colocaram nessa situação. Talvez o jovem aqui, talvez não eu acho que ele não tem filho, eu acho que ele não tem relacionamento mas eu acho que ele, ele pretende só estudar, trabalhar e se desenvolver investir, etc, etc, etc então ele tem autonomia o que o revolta é que esta autonomia não, não, não é o suficiente para libertá-lo, mas não é o suficiente porque é ele contra 500 dependendo da cidade é mil, dependendo da, da cidade é contra um milhão, é assim que é então de fato nós pagamos o um pato por pessoas que não têm autonomia. É natural que você se sinta revoltado. É. Esse disse que sempre foi controlado a, a, da, da, da Red Pill. O problema é que deve, deve ser vários outros jovens. É uma sociedade que, aos é pedaços, está no meio disso. É, a sociedade, de fato, está caindo é aos pedaços e está no meio disso. Não, e não tem como você fugir disso agora. Porque você começou a trampar agora. Você está... Você está pagando a sua cota. Você está pagando a sua parte um homem jovem hoje em dia cheio de disposição inteligente é retraído pela sociedade moderna é porque um, um homem jovem cheio de, você só é interessante ser se é cheio de disposição inteligente não inteligente é uma fruta do sistema aí eles não querem mas se você for cheio de disposição sim é porque você será um bom escravo você quebrará mais pedras que os outros tá mais inteligente não eles não querem inteligente eu, eu digo por experiência própria tá onde você pensa muito e já te manda embora Jogar de uma fábrica qualquer ou qualquer outro trabalho, se não puder desenvolver como deveria. Aqui eu faço um parecer, meu amigo. O desenvolvimento ele é individual. Se você acredita que neste meio não tem como você se desenvolver, você não pode esperar desenvolvimento ali. Você tem que pegar ali alguns exemplos do que não fazer, mas buscar o desenvolvimento por fora e nunca tentar impor esse desenvolvimento para aqueles que estão lá naquela matrix, porque se você tentar fazer aquilo lá será alvejado imediatamente. Então, o seu desenvolvimento não deve vir ali de dentro. Algumas observações de fato você faz ali para que você não recaia no seu desenvolvimento, sabe? Quando dá aquela, ai, ah, será que eu estou certo mesmo? Daí você olha lá para aquele local e você vê tudo que você mais odeia. Aí você continua no seu desenvolvimento, tá? Tentando resumir, o meu problema é o descontentamento com as coisas. Tentar mudar a minha vida, mas continuar um escravo. Mas você não é um escravo mais. Você já está pensando. Você já está pensando na maneira de sair. Uma vez eu fiz um vídeo aqui que diz o seguinte: olha, para você se libertar é necessário alguns passos. Né? você está numa prisão é injusto você está injustamente naquela prisão você tem que fugir daquela prisão porque no contrário você vai morrer ali já foi dito isso para você né? tá numa prisão perpétua né? será um escravo quebrador de pedra e cascador de batata enquanto os bonsãos né os, os, os magnatas os lacaios lacaios não os, os salafrários né? estão no bem bom Eles vão manter você ali porque se você sair você vai pegar o posto deles ou você vai ser algo bem melhor. Aí o que acontece? Você precisa arrumar uma maneira de abrir a cela. Depois você precisa saber que o guarda não pode te ver. Você precisa encontrar uma maneira de pular o muro ou de abrir o portão. Só que antes disso tudo você precisa ter um rumo. E antes de ter um rumo você precisa ter um destino. Você precisa saber para onde é que você vai. Digamos que você faça todos esses passos. Consiga fugir, tem um rumo, tem um destino final. Ainda assim, vai ser necessário que você durante o resto da sua vida não seja identificado para não ser preso novamente. Então o que você está fazendo aqui? Você está analisando alguns pontos. Você está tentando abrir a cela, você está tentando debrilhar o guarda, está tentando quebrar as correntes, está vendo uma melhor maneira: se pula o muro, se abre o portão, se faz um buraco na parede. Que é o seu treino, estudo e trabalho. Você está trabalhando por quê? Né? Você está disfarçando, tem que trabalhar. O guarda tem que ver que você está trabalhando. Mas você está estudando para você sair daquela prisão. E você está treinando para você ter disposição física e mental para você sair de fato daquela prisão e não voltar. E se tentar te capturar, você derrubar quem tentar te capturar. É mais ou menos essa a metáfora que eu consigo fazer no momento. Hum? Quando estou com a testosterona alta, eu fico revoltado com tudo. Quando ela baixa, eu fico deprimido. Quando, enquanto ela, então, quando ela estiver alta, é a hora de você treinar e estudar bastante. Treinar e estudar bastante. E deprimido, meio chateado com a situação, do, do descontentamento com as coisas, é natural que as pessoas tenham. Né? Eu já não tenho isso, assim, de maneira. De maneira eloquente, de maneira assim, que nossa, tudo que eu vejo me revolta. Não. Algumas coisinhas de fato me deixam chateado, mas não a ponto de mudar os meus objetivos. Porque eu sei que eu não tenho controle daquilo. E eu sei que as pessoas têm o controle, mas não querem. É, é como no filme Matrix: né? as pessoas tão, se encontram tão inertes, tão dentro do sistema, que vão defender o sistema que as escraviza. Então o que, que você vai fazer? Nada. Você vai tentar se libertar o suficiente. Quando você tentar se libertar e provavelmente conseguir, você será visto como errado. Hã? Mas é um escravo falando que você tá errado. É um escravo, um cara que está ali algemado, um cara que está acorrentado, dizendo para um cara livre que ele tá errado. Como é que você leva isso em consideração? Hum? Não leva em consideração. Você deve levar isso em consideração. Tá? É só um bobão. É só um cara que já morreu e esqueceram de avisá-lo. Ele só precisa cair para concretizar a morte. Eu trabalho, treino estudo, mas não sei se você, Lorde, já parou para pensar que esse modo de vida, de cidades, capitalismo, só retrai um homem, tirando ele o poder, ele de poder buscar a glória, de ser um homem. Então a pergunta que faço a vida atual não satisfaz o homem? Não, e nem deve. A vida atual de escravo, de, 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 de grupo, de, de sacanagens, de, de humilhações, não deve satisfazer mesmo o homem. Ele tem que se descontentar com isso para que ele, ele alcance um patamar do qual. O satisfaça e não o faça ser um idiota. Então tem que, não pode satisfazer mesmo. Se você está tão descontente, descontente com isso, eu, eu, eu espero mesmo que você esteja descontente e que você busque evoluções a fim de construir uma boa realidade para você. Né? Mudar o seu mundo. Você não vai mudar o mundo dos outros, mas o seu. Você pode mudar. E eu, e, e eu vou dizer uma coisa para você, cara: quando você muda o seu mundo, se tem pessoas que você ama e pessoas que te amam então ao seu lado. É, você vai mudar o mundo dessas pessoas também. Tá? Só com a sua atitude. Então, meio que você salva a vida, tá? A sua e de algumas outras pessoas, caso as tenha. Aí você manda o outro e-mail, que eu já li, mas vou ler novamente. Gostaria que você desse algumas dicas para jovens como eu. Então, vou, vou fazer algumas perguntas. Por que é tão difícil o homem encontrar a paz nos dias de hoje? Porque você vive em guerra. Você vive em guerra. Quando você fala assim, não aceito, ou você fala não, o não é uma declaração de guerra, senhores. A maioria das vezes. A maioria das vezes o dizer não é da classe de guerra. A menina chegou e se interessou por você, se diz, não, não quero. Pronto, ah, ela vai fazer um chame que você é gay. Né? Você vai pra, um, pra uma faculdade, qualquer outro lugar, os caras chamam você para ir numa balada, dessas baladas funk, essas merdas, você fala, não, não quero. Ah, você é antissocial. Né? Você tá na, na empresa, tá fazendo a sua função, chega um cara lá e tira você da função e fala então assim, vem cá, faz, faz um favor pra mim aqui. Faz uma outra função guia, Você fala... Não... Pronto... Já é... Já é o... Como é que, é que fala o... e rapaz... Me fugiu a palavra... É desobediente... Não é desobediente que eu ia usar... Não, a palavra... Mas serve... É desobediente... Temos que ficar de olho nesse cara... Porque esse cara realmente... É uma ovelha negra... É uma maçã podre... Hum... Você tá na família... Família... Fanática religiosamente... Você... Já percebeu que aquilo ali é uma Matrix... É uma besteira... E você diz o seguinte ah, não quero mais nessa igreja vem um parente e fala, vamos na igreja? não, não quero por quê? é porque não, eu tô cansado, tenho que fazer outra coisa você nem dá motivo pro cara, pronto, já tá desviado dos caminhos de Deus, como se ele soubesse um caminho hum? então tudo tudo o que você for fazer voltado para a sua liberdade é em si uma declaração de guerra você precisa entender isso é uma declaração de guerra inconsciente o outro lado não vai compreender porque o desejo das pessoas é te controlar o máximo se controlando, você não alcança voos mais altos. Não alcançando voos mais altos, o senhor não desenvolve, o senhor não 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 fica numa posição acima deles. Eles não querem que você fique acima deles. É entender isso. O que você entender isso, a sua vida vai melhorar bastante. Eu acho que até já entendeu, mas é difícil de engolir. Né? Mas enguda logo isso aí. É necessário. Hum? Aonde só vivemos para enriquecer os outros. Aí eu lhe pergunto, quem de fato está enriquecendo humilhando as pessoas tem uma vida é, tranquila? Às vezes, casos depressivos, cara. E se não forem também, dane-se. Essa só tá pagando uma cota, você não vai ficar trabalhando como um assalariado para sempre. Se você está trabalhando, se você está estudando, você daqui a pouco está investindo, a tua a tua eu acredito que a tua teu objetivo será ser um cara um pouco mais autônomo, né? Ter uma profissão de mais renome um dia ou, E ter uma um paradinha por fora Um investimento por fora do qual você não dependa Só daquele trabalho seu tá? Aí você fala, mas você falou no início do podcast Que nem todo mundo vai ser rico Mas não estou falando de todo mundo ser rico, eu estou falando de ser bem de vida Quantos brasileiros os senhores conhecem que são bem de vida? você quase não conhecem Então eu falo aqui para 5 mil Sujeitos Dentre milhões De sujeitos que estão no Brasil E que outros milhões que vão nascer e provavelmente vão ter uma vida de merda como os outros que já estão aqui, então, se você seu, tem um espacinho para você, se você tentar sua diferença, você vai conseguir. E se não der aqui, vai dar em outro país. De qualquer forma, você vai ter que ganhar. Faça esse tipo de pergunta. Pois um homem hoje em dia quase não consegue buscar sua autonomia. Não, você consegue buscar, você só não vai. Você só não deve, aliás, tentar fazer com que os outros engulam, porque eles não vão engolir. A sua autonomia te liberta deles. Eles não vão entender isso aí, então não adianta você tentar fazer com que eles entendam isso. Você tem que meter o, o pé na porta, meu amigo, e, e criar essa casca e enfrentar os problemas. Não tem história, não tem explicação. Já fiz um vídeo sobre isso, não dê explicação. Eu sou assim e acabou, chega. Ele tem sua luz diária e é humilhado pela sociedade dia e noite. Claro que ele vai ser humilhado. É uma das formas. A humilhação é uma das formas de coerção. É, quando você humilha alguém, quando você faz um shaming com alguém, de, fato, de certa forma, aquele, aquele inimigo está então tentando é, é, te coagir a voltar para o lado dele, a, ou a ser um subalterno dele. Não porque ele acha, de fato, que o que você está fazendo está completamente errado. Ele está achando que está errado porque você realmente não está sob o poder dele. Mas se ele puder usar essas mesmas estratégias de autonomia para te controlar, ele vai usar. Resumindo, a vida moderna satisfaz o homem? Se estamos falando de homens de verdade, não. Se estamos falando de homens comuns, sim. Homens de mentira, sim, satisfaz. Mas homens de verdade, exemplo, como eu, você, outros tantos aqui, não, não satisfaz. É por isso que nós estamos trabalhando, estudando, treinando, buscando investir. Porque não satisfaz. Nós não, nós não estamos satisfeitos. Eu não criei esse canal porque eu estou satisfeito com as minhas situações da vida. O senhor não está aqui me ouvindo porque o senhor está satisfeito? Você está insatisfeito. É isso que faz você diferente dos outros idiotas que andam por aí. Você não está satisfeito em ser feito de otário. Para você já não dá mais essa porra. E você está tentando encontrar alternativas para melhorar a cada dia. E está certo. A vida moderna satisfaz homem ou retrai para o hedonismo e destruição. Volto a repetir. Se o homem é um homem de mentira, vai satisfazê-lo e vai retraí-lo para o hedonismo da, e a destruição. E não tem volta. E eu não estou nem aí. Por quê? A sociedade cultua a sua própria destruição. Sempre foi assim. E vai continuar sendo. Seja o diferente. Seja o diferente. Aí a sua vida vai melhorar. Espero que vocês tenham gostado do podcast. Eu, ao jovem que mandou para mim e-mail, eu. Espero que tenha ajudado. Se tiver alguma dúvida, faça um novo e-mail. É, assim. Pode trazer situações até reais ou exemplos que você queira uma maneira de, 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 de trabalhar, de, de resolver o problema. Mas pode perguntar, não tem problema. Já mande um novo e-mail se tiver dúvidas. Se não tiver, tranquilo também. Espero que tenha assimilado bem. Senhores, obrigado pelo companhia de todos. Os comentários estão ativados aí para você comentar sempre com a educação. Se passar do limite, já sabe o que acontece. Um grande abraço a todos, obrigado e até mais.